Bom, hoje eu mostro para vocês o Blood is Love da Cross Devices, que é um pedal que mostra tanto pelo nome quanto pela aparência que é talvez mais destinado ao público que gosta bastante de sons de alto ganho, embora não seja só isso que ele faz bem. E no espírito de mostrar não só o lado alto ganho dele, mas também o que ele faz com médio e baixo ganho, eu preparei alguns exemplos contrastantes para evidenciar essas outras facetas do pedal. E para esses contrastes eu usei dois amplificadores, usei um Friedman Dirty Shirley Mini, que está levemente saturado, e usei também um Fender Blues Jr., que está completamente limpo. Eu usei duas guitarras também, uma Gibson Les Paul Studio, que vocês viram no começo do vídeo, e usei também uma Tajima Strato T635, que é uma sigla difícil de lembrar. E para todos os exemplos eu acrescentei também um delay estilo slapback, e o áudio de todos os exemplos foi capturado com um Shure SM57. Bom, o Blood is Love é um overdrive, ou até mesmo um distortion, dependendo das configurações, no estilo dos famosíssimos amplificadores Marshall JCM800, que são amplificadores que ajudaram a moldar alguns dos paradigmas de sons de alto ganho ao longo da história da guitarra. E que, em certa medida, continuam bem atuais como referências fortes para gêneros estilo rock, ou hard rock, ou metal, ou qualquer coisa que tenha realmente guitarras bem distorcidas. Nessa orientação de buscar esse tipo de sonoridade, o Blood is Love é inspirado nos pedais Angry Charlie, da JHS, na versão do Andy Timmons, é uma versão signature do Andy Timmons, que por sua vez parece ter também uma inspiração em pedais anteriores, como o Crunchbox da MI Audio e também o Marshall Governor, não a versão mais atual, a versão mais antiga. E é um exemplo de como essas coisas se retroalimentam no mundo dos pedais, mas vale dizer que o Blood is Love tem algumas modificações em relação a esses pedais que vieram anteriormente, de modo que ele não é idêntico. Dito isso, e considerando que é um pedal que se sai tão bem em circunstâncias de alto ganho, eu quero mostrar um segundo exemplo assim. A equalização do pedal é a mesma, o amplificador está nas mesmas configurações que estava no primeiro exemplo, mas agora a gente ouve um pouco menos de ganho vindo do pedal, derivado da manipulação desse switch aqui no topo. Ainda é bastante ganho, como vocês vão perceber, mas eu prefiro mostrar o exemplo antes e em seguida eu falo do switch. O que esse switch faz é permitir a seleção entre três tipos diferentes de clipagem, o que a grosso modo significa diferenças de compressão, de saturação e de headroom, aludindo à experiência de se tocar em amplificadores de três níveis diferentes de potência. E aqui eu preciso ler, porque são detalhes difíceis de lembrar. Bom, com o switch pra cima, ele tem uma clipagem via MOSFET e ele simula um amplificador de 50 watts. Com o switch no meio, ele tem uma clipagem por LED, e ele simula um amplificador de 100 watts. Para baixo, ele tem uma clipagem por silício e simula um amplificador de 25 watts. A título de curiosidade, no exemplo de abertura desse vídeo, eu usei esse switch para baixo, o que nos traz a sensação de se tocar em um amplificador de mais baixa potência, nesse caso 25 watts, o que implica também em um som que satura mais imediatamente, traz mais ganho mais cedo. E no segundo exemplo, o switch estava para cima, o que significa que para o potenciômetro de ganho na mesma posição, a gente tem uma redução na quantidade de saturação. Esse switch interage também com a quantidade total de volume que o pedal oferece, sendo que na posição do meio, o que se diria de 100 watts, é quando o pedal oferece mais volume, e posição para baixo desse switch, 25 watts é quando o pedal oferece menos volume. Mas é possível que para essas diferenças de volume, que são derivadas dos métodos de clipagem que se selecionam através desse switch, com, claro, o potenciômetro de volume do pedal, e foi o que eu fiz ao longo desse vídeo para manter a unidade desse parâmetro ao longo dos exemplos. E agora eu mostro para vocês como é que o pedal soa com o switch no meio e uma Strato. Eu usei o mesmo amplificador, mas o reconfigurei para se adequar melhor à Strato, e eu fiz a mesma coisa com o pedal, usando esses controles, esses filtros de tonalidade que ele tem, que são o Tone e o Presence.
Aliás, uma breve explicação, o tone se comporta como é realmente de se esperar em pedais de overdrive, enquanto o presence, ele traz um foco um pouco mais específico nas frequências médio-agudas. A vantagem de ter os dois é que o pedal permite um ajuste um pouco mais fino da equalização, ainda mantendo em vista a referência dos Marshall. Enfim, após essas reconfigurações, eu mostro novamente como é que o amplificador está soando e em seguida eu ligo o pedal. E aqui a gente tem um som que eu diria de médio ganho, que vem tanto da configuração do pedal com switch no meio, como também da guitarra, que tem umas, tem captadores com saída um pouco mais branda. Interessante mencionar também como o Blood molda o timbre geral quando acionado. E isso se liga àquela discussão cheia de confusões que é a da transparência de um pedal de overdrive. O Blood, como todo pedal que procura capturar o estilo de um amp, não é transparente. Isso significa que ele reequaliza o som justamente para se aproximar da referência dos Marshall. E eu preciso fazer um adendo aqui dizendo que transparência não é qualidade superior à não transparência. Porque a questão, como é tantas vezes o caso com o equipamento, é a de se escolher a ferramenta mais apropriada para o resultado que se espera. E como aqui o que se espera, claro, é um direcionamento do som à referência dos Marshall, ser transparente não seria vantagem alguma. E para ficar mais claro como o Blood faz esse trabalho, eu mostro agora um curto exemplo com o ganho dele quase no mínimo para que o foco seja na equalização. E eu estou usando um Fender Blues Jr. para chamar a atenção a quão eficientemente esse pedal faz o trabalho de levar um som que originalmente não tem nada de Marshall àquela direção. Enfim, esse é o Blood is Love da Cross Devices. Aliás, esse é o segundo pedal da Cross que aparece no canal. Eu fiz um vídeo anterior sobre o Tsar Tank, que é um fuzz maravilhoso. E essa experiência com o Blood só reforça uma impressão muito positiva que eu já tinha da marca. E eu não fiz muito alarde sobre isso, mas eu tenho um terceiro pedal da Cross aqui, sobre o qual eu vou falar um pouco mais pra frente, em outro vídeo, que é o Kraken Heart. Mas sobre ele eu falo depois. Enfim, eu espero que o vídeo tenha te ajudado a entender um pouco melhor o que o Blood is Love faz. E aliás, eu tenho um código de desconto para a compra dele que eu vou divulgar no meu Instagram, nos meus stories, então você pode me seguir por lá para você não perder a oportunidade. E é isso, se você gostou do vídeo, deixe um like, mostre para seus amigos, para suas amigas. E eu me despeço com um último exemplo em que eu o toco junto com o Kraken só porque eu não resisti. E é isso, inscreva-se no canal caso você goste de conteúdo assim e a gente se vê no próximo vídeo, beleza? Então, tchau!